Olá pessoal, eu sou o Neno. Você está no Sangue Suare e Foto. Depois da última dica que eu fiz, tá, sobre time lapse, que eu falei sobre a importância de fotografar no modo manual. Aí me veio à cabeça uma outra dica que, apesar de colocar no modo manual, é importante a gente desabilitar o foco automático. Por Porque, por uma questão de profundidade de campo, vai dar diferença, tá? Se a câmera acabar focando em um plano, em outro plano, então vai ter frames diferentes, tá? Às vezes, dependendo, inclusive, a abertura, tu vai ter às vezes tudo muito desfocado e às vezes outro frame com tudo muito focado. Então, tá? Importante, não esqueça de cravar o foco onde seja importante e desabilitar o foco automático, tá? para evitar diferenças em, entre os frames do time lapse final, tá? Não esquecendo, essa é uma série com 10 dicas sobre time lapse. Então ainda não assistiu as outras? Não, deixe de assistir e principalmente assinar o nosso canal aí, ó, porque daí tu vai saber de forma automática todas as vezes que eu disponibilizar algum vídeo novo. Dito tudo isso, muito obrigado e até a próxima.